hay un clavado. Pelo total apoio, a CBFFP presente aqui. E aí, com isso, fico muito feliz pelo trabalho que vocês desenvolveram no ano de 2018. Foi muito positivo para a nossa associação. Graças ao bom Deus, a associação cresce com o trabalho de cada um de vocês, fazem parte desse quadro. E desejo a vocês sucesso a partir de hoje, a nossa primeira etapa aqui na cidade de Cipó. Não tenho dúvida, se fizemos um grande campeonato no ano de 2018, vamos fazer um grande campeonato também no ano de 2019. E eu conto com a participação e colaboração de cada um de vocês, que vocês são peças fundamentais para o processo do sucesso da nossa associação. Vocês são os grandes orientadores para essas bandas e as fanfarras que vão estar por aqui e nas outras etapas. Então, peço a vocês sucesso, tá certo? Tenho toda a firmeza do compromisso de vocês, tá certo? E bem seriedade, para que vença o melhor. Aquele que me merecer, faça o seu trabalho e reconheça na pista. Vou mostrar muito bem o trabalho que cada um de vocês querem ajudar essas bandas, no sentido de ser orientadores, para que motivar essas crianças e adolescentes, tá certo? Vamos fazer a nossa oração, vamos começar o nosso trabalho. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Você que vai presidir, sem dúvida nenhuma, esse primeiro grande evento, essa primeira grande festa, que é o primeiro concurso de bandas e fanfarras da cidade de Cipó. Boa tarde. Boa tarde, amigo. Boa tarde a toda a população de Cipó. Nesse momento, gostaria de parabenizar a todos vocês, cipoenses, que estão aqui nesse momento prestigiando esse grande evento em comemoração aos 88 anos do aniversário da cidade de Cipó. Não tenho dúvida. E será um grande marco na história desse município. É evento esse nunca realizado. É um marco da gestão do prefeito Abel Araújo e toda a equipe. E ficamos muito felizes para mostrar muito bem o compromisso, gente, desse concurso de bandas de fanfarras, para mostrar muito bem a importância das fanfarras de Cipó. Esse é o intuito, foi o intuito do secretário, o intuito do prefeito, de valorizar muito bem esse trabalho que está sendo desenvolvido nas escolas municipais. Então, com esse pensamento, tá certo? Está sendo promovido esse concurso de bandas e fanfarras, uma forma de fazer uma grande integração entre os municípios, mostrar muito bem que Cipó é uma cidade que tem uma grande responsabilidade com os projetos sociais, os projetos culturais e os projetos pedagógicos. Então, você de Cipó, perceba muito bem esse grande evento, esses turistas que estão aí, né? As bandas de fanfarras de Salvador, Nazaré das Farinhas, Catu, Candeias. E assim, gente, prestigie, é um grande evento para a cidade, um evento cultural, um reencontro das famílias, né? A gente vê aqui idosos, crianças, adolescentes. Isso é importante, gente. É muito importante ver esses meninos, esses jovens, tá certo? Temos que estimular mesmo essa meninada participar ainda mais das atividades, das escolas, participar ainda mais das fanfarras de Cipó. E vocês prestigiem, tá certo? Parabenizar também toda a equipe da prefeitura, também os diretores dessas escolas, e estão fazendo um trabalho muito importante para o resultado da educação desse município. Então vamos começar esse concurso com chave de ouro, né? A nossa filarmônica, por favor. A filarmônica, por favor. Pode chegar aqui para se iniciar. E as fanfarras municipais de Cipó pela ordem também, um atrás da outra. Thank you.
vem se apresentando a Associação de Lavoura de Cipó, a PIC, criada em 24 de 12 de 1994. Tendo como regente Everton Gonzaga Santos. Aquilo harmônica.
apresentação no tempo de 20 minutos. Thank you.
Cadê os aplausos para Fanantas? Lembrando que as apresentações terão um tempo de até 20 minutos. E já se preparando a FANECB e a FAMENG na cidade, respectivamente, Salvador e Catu. Nível 2 musical.
Posteriormente teremos resultado dessa. Galindo Leone.com é convidado para fazer parte do nosso clã. Milênio FM, na Rádio Comunitária de Cipó. Convidamos a professora Efigênia, esposa do professor Clonildo, para fazer parte do nosso palanque. Cadê os aplausos? Projeto Musicalidade, Banda Marcial nas Escolas da Prefeitura Municipal e Secretaria de Educação. Thank you.
Cadê os aplausos? Atenção, banda! Direita, vou ver! Vou ver! Vou ver! Vou ver! Atenção, banda, meu amor, vou ver! Vou ver! Que a próxima banda a se apresentar será a banda Fanecbe, da cidade de Salvador. Acesse sempre o canal Banda Show, o maior canal do Brasil de bandas e fanfarras, que sempre presente em todos os eventos de fanfarras e bandas marciais do Brasil. E a partir de segunda-feira, todos os acontecimentos do dia de hoje, vocês já poderão visualizar. Eu queria dar boa tarde a todos, agradecer primeiramente a Deus pela presença que eu estou aqui. Quero agradecer também o prefeito Abel por dar essa oportunidade a nós. Queria que esse projeto também não parasse, que graças a Deus, ó, os jovens estão aqui. E quero agradecer também aqui meu amigo Luiz, a secretária de Educação e minha amiga Kelly aqui também, especial, que foi a primeira que me colocou aqui na banda. E quero agradecer também a minha banda marcial, Cipó Bahia. É isso aí, tamo junto e misturado. Valeu, muito obrigado a todos. Valeu, Luiz, meu parceiro, é nóis, viu? Vamos aplaudir, gente! A banda marcial da cidade de Cipó. E a expectativa muito grande para a apresentação da Fanecbe, da cidade de Salvador. Santos, com a sigla Fanfarminda, criada no ano de 2012, no povoado sede do Itapicuru, o presidente Gildeão Geraldo Santos, o regente Jabson Santos, o instrutor de ordem unida Gildeão e Jabson. Thank you.
51, Cipó, Bahia, Brasil! Anunciação para se fazer presente aqui em nosso palanque. Ele se encontra de um dos grandes admiradores das bandas marciais e do desfile no 7 de setembro de Cipó. E a associação com...
de julho de 2004. Presidente José Ademilson. Regente de Helene Josefa de Satã. Fanzeca, do Polo do Amari. Manda show. Do ex-vereador Gilberto Onofre Gonçalves, anunciação. Cadê os aplausos? Essa é a banda também da cidade de Cipó. Secretário de Educação, com olhar sempre atento, expectativa grande para o desfile 5 do 7 de setembro. Nós vamos buscar o apoio, sem dúvida nenhuma, da ACBFFB. ACBFFB. Regente Josimar dos Santos, com a regente
Wesley, com uma grande bola, Emerson, Paliza, Maíra, Paliza do Davi, dirigente, Marília e Pedro. A FAMEG traz o seguinte histórico, foi fundada em 3 de agosto de 2015, com o objetivo de formar jovens e adolescentes com a música através da banda de fanfarra, como ferramenta de ensino e aprendizagem, de resgate e de inclusão social. Agradecimento a Deus por nos proporcionar esse momento a nós. A Prefeitura Municipal de Itatu e Prefeitura Municipal de Cipó e a Secretaria de Educação e Cultura da cidade de Cipó, por nos receberem de braços abertos. Traz a seguinte mensagem: música é a formada de expressão mais pura e sincera na sensibilidade da alma. Com os aplausos de vocês, vamos receber a FAMEG em julgamento. Thank you.
Nossos ossos serão fracos, nossa vontade será de ficar na cama, e nossa força será fraca, mas todos os dias, quando nós acordarmos, nós diremos: hoje não será esse dia, conquistando novos caminhos. A partir de agora, Sonecbe, em julgamento! Salvador.
Thank you.
agosto. Com a sigla BM14. Categoria Musical B. Fundada em 17/12/2017. Na rua 14 de agosto. Na cidade de Candeias, no nosso querido estado da Bahia. Com os dirigentes Marcos França, Tarcísio Borges, Caian Ricardo e Joseph. O instrutor Mor, Joseph. O repertório variado, incluindo Valvete, a primeira peça Esporte Espetacular, a segunda peça Titanic, na terceira Gold. Ela que foi campeã baiana em Piritiba em 2018 e em todos os periféricos. Em 2019, campeã geral na primeira etapa da Copa Baiana de Bandas e Fanfarras pela FPF. Os agradecimentos em primeiro lugar, viu, ao prefeito Dr. Pitágoras e Pia Pina, ao secretário de Serviços Públicos, Carlinhos e Pia Pina, à secretária de Saúde, Soraya Cabral, a diretora da escola, Lúcia Helena, e a comissão de pais que sempre nos acompanham. Com a mensagem, que não seja feita a bondade dos homens, mas sim a vontade de Deus. A partir de agora, vamos receber a BM-14 em julgamento. Feita a vontade dos homens, mas sim a vontade de Deus.
6 de abril de 2011, presidente Valdeir Menezes, regente Valdeir Menezes, diretamente de Salvador, Bahia, o instrutor de ordem unida, Florisvaldo S. Júnior, e o Mó, Ramon Conceição, vem com repertório variado, bicampeão baiano, pela... pela Ligman e a CPFB, com vários títulos nas taças com classificação e classificatória. A mensagem, agradecer primeiramente a Deus por proporcionar mais um início de campeonato e a todos que se fizerem presente hoje. Com Deus somos tudo, sem Deus não somos nada. FAMUP, meu orgulho, FAMUP, meu amor. E a partir de agora, FAMUP, que se apresenta em julgamento.
Volta agora, Brasil. Aqui, legal. Thank you.
Thank you.
Vamos se preparando para a entrega das premiações. Senhores jurados trabalhando. Cadê os aplausos? Fico Abel Araújo, apresentando a banda Fandantas. Uma salva de palmas, gente! E agora, convido o representante da banda marcial Fanfarminda. Prefeito Abel Araújo, secretário de Educação, Maria José, o troféu de participação da banda Farminda. Uma salva de palmas, gente, para a banda Farminda, da banda Marcial, Fanzeca, do Polo do Amari, para receber também o troféu de participação. Sidmar Leonardo. Uma salva de palmas para o Polo do Amari, banda Fanzeca. Recebendo também nas mãos do prefeito Abel e secretário de Educação, Maria José, troféu. Representante da banda marcial Famburi, para receber também o troféu de participação. O jovem Clemildo Ribeiro, uma salva de palmas, gente! O representante da banda marcial, para José de Nilson, para receber o troféu de participação. Cadê o grito dessa galera maravilhosa aí? Tem algum fanfarreiro aí? E nosso Brasil tá dando 3-1, viu, PT? Nossa primeira parada foi de pó. Agora a
as malas. Agora é dia 17 de agosto. Guarambi é a nossa segunda parada, viu, galera? Tchau, tchau a todos e até mais. Fui, até Guarambi.